Olá pessoal, quero hoje abordar um assunto com vocês que tenho certeza que vai de encontro com muitos aqui presentes. Quero aproveitar que a última semana ela foi atípica, né? Com um feriado bem no meio dela, um feriado bem na quarta-feira. E cada um aqui teve a sua realidade a semana passada. A minha, por exemplo, eu aproveitei esse feriado, o final de semana anterior a ele, e fiz uma viagem. E retornei na quinta-feira. E aí não viajei mais. Tá, mas o que eu quero dizer com isso? Na minha viagem, aproveitando que hoje também é segunda-feira, na minha viagem, né, de 5 dias, eu liberei a minha alimentação dentro também daquilo, né, que não vou ficar comendo até passar mal, né, mas completamente fora da minha rotina diária. Então foram 5 dias. Bom dia, Amanda. Foram ali 5 dias de viagem, onde me permiti comer aquilo, né, que eu gostava, sem qualquer tipo de culpa, de remorso, sem qualquer tipo de escolha. Independente do que fosse, fosse fritura ou fosse doce, ou dane-se, eu tava com vontade, eu comia, mas de novo, lógico, sem, não tô falando aqui no sentido de ficar comendo até passar mal, algo, né, que não seria algum distúrbio realmente comportamental, não, ali dentro ali de uma saciedade, ok. Aí eu voltei na quinta-feira e teoricamente, né, retornando à minha rotina alimentar. Mas já que eu tinha arrebentado no começo da semana, pô, final de semana já tá aí mesmo, deixa eu comer mais um pouquinho. E eu já, claro, muito menos do que na viagem, mas eu me permiti bastante nesses últimos dias, até ontem à noite, para ser bem sincero, comer um pouco mais, mas de bem menos do que na viagem. E hoje, segunda-feira, o Dia Internacional de Começar a Dieta. E por que que eu tô falando tudo isso, pessoal? Porque eu sou tão humano quanto vocês. E eu vejo que a maior dificuldade daquelas pessoas que buscam emagrecimento é justamente entender que é uma rotina alimentar não restrita exatamente a 8 semanas, a 4 semanas, a 12 semanas, e sim a nossa vida. A nossa dieta nós começamos no dia que nós nascemos, terminamos no dia que nós morremos. O que muda durante esse período é o comportamento, é o ambiente, são os fatores emocionais que levam a gente a comer mais, a comer menos. São esses fatores que realmente, momentaneamente, acabam atrapalhando ou então motivando cada um de nós em determinadas fases. Agora, eu garanto para vocês que esses, nossa, no total, foram uns quase 10 dias ali de uma alimentação diferente da minha habitual. Esses 10 dias não vão me tornar obeso, não vão me levar a um sobrepeso. E agora o mais importante, hoje eu não preciso e não devo tomar nenhum tipo de medida para compensar aquilo que aconteceu nos dias anteriores. Eu tenho que simplesmente retomar os meus hábitos adequados, retomar a minha rotina alimentar, porque o que que eu mais vejo? Nossa, eu viajei, ou então tive uma festa final de semana, vou fazer jejum de 58 horas para compensar. Não, não precisa fazer nada disso. Você precisa simplesmente retomar a sua rotina alimentar. Não é shot, não é dieta detox, não, simplesmente volte para sua rotina alimentar adequada. A não ser, deixa eu imaginar aqui uma devida situação onde a pessoa estava fazendo um trabalho de. Por isso que é importante a educação nutricional. Você estava satisfeita com o seu peso corporal, peso que eu digo, a sua imagem corporal, e aí teve uma semana de lambança e engordou um pouquinho. Você não precisa ir no nutricionista para saber que você engordou. Eu sei que eu ganhei um pouco de gordura, eu não preciso fazer uma bioimpedância para isso. Eu me aperto, eu me olho e vejo que eu tenho um pouco mais de retenção e também, claro, a te aperta e te sabe o que é retenção, o que é gordura. Eu sei que eu ganhei um pouquinho de gordura. Quanto? Sei lá, talvez 1 quilo? Não sei. Agora, o importante é que eu mande esse 1 quilo de gordura embora de uma forma natural, de uma forma simplesmente retomando aqui a minha rotina. Mas vamos lá, vamos imaginar que é uma situação fictícia.
Alguém que estava com uma super satisfeito com a sua imagem corporal, viajou, ganhou um pouquinho de gordura. Então, claro, para mandar essa gordura embora, vai ter que fazer algo um pouquinho diferente nos próximos dias para recuperar a forma física anterior. Mas esse algo um pouquinho diferente, ou você aumenta um pouco mais o gasto energético no exercício físico, dentro de todos os fatores adequados, claro, já a gente fala sobre isso, ou então você faz um leve controle com relação à ingestão, principalmente de alimentos fonte de carboidrato, mas cuidado, uma leve redução, estou falando para você parar de comer pão, parar de comer arroz, parar de comer macarrão e tudo mais, porque partimos do princípio que todos os outros fatores estão adequados. O sono está adequado, a rotina de exercício está adequada, o seu intestino está funcionando bem, você tem uma ingestão de proteínas adequada em quantidade e bem distribuída ao longo do dia, então está tudo ok. Aí dessa maneira você consegue ter uma manipulação com relação aos seus alimentos fontes de carboidrato. Sabe qual que é o problema, pessoal? Essa visão de estratégias. É jejum, é low carb, é não sei o que, é dieta paleo, é cetogênica, é dieta da lua, da sopa e sei lá da onde mais. Isso traz uma confusão na cabeça das pessoas. Se elas passassem a se preocupar em conhecer os alimentos em si, suas devidas combinações, e pronto, né? deveria aprender isso quando criança, e levaria para o resto da vida. Agora, o problema é que fica se buscando pelo em ovo, né? Eu tenho até um grande amigo que ele tá tudo animado, né? Ele tá super bem. Aí semana passada ele, Rodolfo, o que eu faço agora? Daí eu olhei, ué, continua. Não tá dando certo? Não tá ótimo? Continua. Não, mas me faça alguma coisa, uma estratégia diferente e tal. É aí que erra, é aí que tropeça. Porque tá dando tudo certo. Tá conseguindo uma boa massa muscular, uma ótima definição muscular, tá com energia, tá com disposição, mas não, a pessoa quer alguma coisa diferente, um dos meus melhores amigos. E tá bom, eu monto aqui pra você alguma coisa diferente, pra uma semana pode ser, só pra você sentir que tá fazendo alguma coisa diferente, porque o mais importante é encaixou a rotina e vai, e segue, e vai ajustando todos os fatores em volta dessa rotina de uma forma que não atrapalhem. Entre eles, de novo, destaco qualidade de sono, estado emocional, que isso é uma luta diária. Todo dia nós temos aqui desafios diários para controlar aqui o nosso desgaste emocional, seja um pneu do carro que fura, seja uma discussão no relacionamento, seja um problema no trabalho, todo santo dia é um novo desafio. Então você quer um desafio maior do que esse? Se preocupa mais com isso do que em ficar buscando uma estratégia alimentar do avesso, da NASA tal, porque isso só vai te atrapalhar. O que você precisa é ter uma educação alimentar, conhecimento, alimentos construtores, energéticos, reguladores, pegar esse conhecimento e ir ajustando ao longo do seu dia. E não estou dizendo que isso é simples, isso é muito complexo. Só que as pessoas não querem aprender, elas querem a solução. E isso está acontecendo em todas as áreas da vida, né? Do mesmo jeito que a gente pede uma comida pelo aplicativo, a gente quer que tudo caia de graça no nosso colo, né? Na hora, né? Então, realmente essa busca pelos protocolos, ao invés de buscar o conhecimento para realmente você determinar o que você precisa de mais ou menos, poxa vida, né? Nós precisamos aqui dessa visão de realmente conhecimento entre os alimentos, né? Isso que é a maior dificuldade. E sempre tenho falado bastante isso, é um assunto delicado, mas eu acho que dentro do consultório é algo que eu sempre trabalho muito bem, que realmente alimentação não é só o que está no prato, né? Alimentação faz parte da nossa vida, não é um remédio, né? Eu vejo dietas, né, sendo prescritas como se fosse um medicamento que você toma uma, duas ou três vezes ao dia, sendo que estamos falando de algo que remete a tudo na vida da pessoa. Eu até estava brincando sobre isso numa aula recentemente, que o paciente, ele lembra do nutricionista o tempo inteiro, seja no momento feliz, né, tá lá no barzinho com os amigos, vou beber, mas o Rodolfo que se dane, hoje pode e tal, ou então, nossa, que resultado, o Rodolfo é muito bom, cada refeição lembra, no caso aqui de um paciente meu, do Rodolfo, né, então é algo muito íntimo, né, o nutricionista ele é extremamente presente na vida do seu paciente ali, do seu
do seu cliente, né? Cada um tem a sua forma, né, de chamar o seu paciente barra cliente. Então é algo que vai muito além simplesmente de uma prescrição, jejum, low carb, coma isso, coma aquilo, e sim é coma isso porque isso tem um determinado sentido dentro daquilo que você necessita. E esse tecnicismo, esses números por todos os lados, acabam se esquecendo do mais importante, que é o ser humano, que será aquela pessoa que vai seguir aquele planejamento alimentar. Né? Eu abri aqui a nossa conversa de hoje falando da minha rotina. Eu comecei a estudar nutrição, a ler nutrição, a consumir absolutamente tudo que eu via pela frente sobre esse assunto aos 12 anos de idade. Eu não decidi me tornar nutricionista, eu simplesmente fui fazer aquilo que eu já passava anos e anos e anos estudando de cedo à tarde à noite. Era aquilo que eu mais gostava. Então já se somam isso aí quase 30 anos de estudo sobre isso. E eu estou dando o meu exemplo. Os últimos 10 dias eu comi errado. 5 dias uma lambança e 5 dias meia lambança. Então, será que é só o conhecimento que ajuda, que é o que realmente vai fazer a diferença? Será que é só a prescrição no papel? Ou será que é realmente um conhecimento nutricional, uma estabilidade nutricional, estabilidade emocional também para você lidar com esses altos e baixos? Eu podia estar desesperado aqui hoje. Meu Deus, eu vou fazer jejum, vou fazer 4 horas de aeróbico hoje na academia, eu vou passar a semana inteira sem comer, ou então eu vou tomar alguma coisa, diuréticos, laxantes e tudo mais. Enfim, vou usar tudo, todos os recursos que eu tenho para recuperar aqui ou mandar embora, teoricamente, esse 1 quilo que eu estou chutando aqui, talvez seja mais, seja menos, 1 quilo que eu ganhei de gordura nesses dias, mandar embora a retenção. Mas, então, pessoal, estou falando aqui de alguém que vive esse mundo e passa por isso. Então, você que não é um estudante, não é um profissional da área e tem esse tipo, não vou dizer de dificuldade, porque eu não vejo isso como dificuldade, eu vejo isso como algo normal da vida, né? E você passa por essa situação, você não pode se desesperar. Retoma e vai, né? Você volta de onde você parou e continua. Porque o que geralmente se espera quando se vai no nutricionista? Você espera receber um planejamento de 8, 12 ou 20 semanas, sei lá, dependendo do tamanho do seu objetivo, e na sua inocência, você acredita que chegou no seu objetivo, ok, acabou ali. Seria a mesma coisa você imaginar que você lava o seu carro e acabou, não preciso lavar mais o meu carro, ele vai ficar limpo pro resto aqui do tempo que eu ficar com ele. Não existe isso, né? Do mesmo jeito que seu carro vai se sujar, a partir do momento que você tira da oficina, ele já vai começar a se sujar, vai ter um determinado momento que você vai perder a massa muscular que você ganhou ou vai ganhar um pouco de gordura, seja numa viagem, seja por uma questão de trabalho que te tire do eixo, aí entra aquele lado lá atrás que talvez seja difícil vocês compreenderem, mas, por exemplo, você tomar um cuidado com o seu trabalho, ao ponto de evitar assumir novos projetos ou novas situações, claro, quando se tem essa escolha, que não te atrapalhem na sua rotina de treino. Porque uma das queixas maiores que o nutricionista recebe no consultório é daquele paciente que fala: nossa, eu não estou conseguindo na academia, meu trabalho apertou. Tá, você não pode tentar não deixar o trabalho apertar. Você tem que tentar não deixar outros fatores emocionais, etc., atrapalhar a sua rotina de exercícios, a sua rotina de alimentação. Isso que realmente faz uma grande diferença se você vai se manter adequada com sua composição corporal adequada, ou se você vai continuar tendo resultados e não simplesmente ficar pensando só em estratégias, só em comprimidos, em cápsulas, etc. Então, pessoal, fica essa mensagem, né? Porque eu acho que isso é mais importante que qualquer outra dica que eu possa dar para vocês, né? Hoje eu vejo duas situações, né? Vou falar uma aqui de rede social, vou falar uma no meu trabalho principal hoje, que é na educação, que é dando aulas, coordenando cursos de pós-graduação. Se eu for apresentar o que o aluno quer, eu vou lotar ele de protocolo. O aluno, ele chega querendo protocolos.
né? Ele não quer passar pela bioquímica, pela fisiologia, por compreensão do trato gastrointestinal e tudo que tem relacionado à sua necessidade para chegar aí sim numa prescrição assertiva. Mas eu tenho que dar para o meu aluno aquilo que ele precisa, não aquilo que ele quer. E realmente eu acabo muitas vezes sendo um professor chato de não mostrar um protocolinho, que não existe isso na verdade, algo geral para todos, e sim eu tenho que resgatar a base para ele sim conseguir elaborar os seus próprios protocolos. Tá, isso é um lado. Rede social. Vamos fazer posts que bombam, né? Ainda são aqueles que são relacionados a fatores reducionistas. Glúten pode, leite pode, que mais? Dieta low carb, jejum intermitente, qual que é melhor? Dieta baixa em carboidrato ou baixa em gordura? Essas coisas que não levam ninguém a nada, porque são fatores reducionistas, que dentro de um contexto, pode ser que sim, pode ser que não. Não existe resposta exata, depende do contexto, depende da pessoa, depende da situação. Então, são esses fatores que mais bombam nas redes sociais, são aqueles que não levam a nada. E o que eu vejo? O nutricionista, o nutrólogo, ele quer engajamento. Então ele fica batendo nessas teclas o tempo inteiro, né? É tentando buscar situações polêmicas. E hoje o que me preocupa também, pensando na população, porque só se pensa em algoritmos, né, hoje de rede social, o que chama atenção? São aqueles títulos com títulos polêmicos, né? Às vezes o vídeo tem um conteúdo ótimo, mas para esse vídeo ser assistido, ele tem um título bem polêmico, que muitas vezes pode confundir aquela pessoa que só olha o título e não assiste o vídeo. Então, a população em si, ela tá numa situação bem complicada no meio desse tiroteio todo, né? Porque o que eu posso garantir, né? Não existem opiniões diferentes sobre determinado assunto, falando aqui de nutrição, porque é uma ciência onde nós temos muito embasamento para todos os profissionais falarem a mesma língua. Então não deveria ter tanta bagunça assim nesse ponto. Eu vejo nas nossas pós-graduações, na Plenitude, como nós escolhemos muito bem os professores, não existe a preocupação de um professor falar uma coisa e outro falar outra, porque todos vão respeitar a bioquímica, a fisiologia, a ciência em si, e claro, aí muitas vezes pode acontecer da experiência na prática clínica de cada um, ele falar uma situação de algo que utilizou com um determinado atleta, falando aqui de nutrição esportiva, que realmente deu muito certo, mas ainda não está tão bem consolidado na ciência, mas assim, são fatores simples e não essas coisas cabulosas, né, que a gente observa por aí, né, nesse sentido de que o carboidrato é bom ou o carboidrato é ruim. Essas coisas não deveriam estar acontecendo, né, da maneira como acontece já nos últimos anos. Porque, de novo, muitas vezes o ruim e o bom não é o alimento. O problema, reformulando a frase, o problema muitas vezes não é o alimento, o problema é o seu intestino, que você maltratou a vida inteira. O problema é a maneira como você mastiga aquele determinado alimento, a forma como que você o consome, e não necessariamente a composição dele, mas é sempre o alimento que tem a culpa, e não realmente você assumir que você está numa situação, você precisa equilibrar primeiro o seu organismo para aí sim, aquele alimento que você acha que é ruim, ele ser muito bem digerido, ele ser muito bem tolerado. Claro, tem situações específicas, mas eu vejo isso em boa parte das vezes, né? Quantidade, qualidade do alimento, ok, mas a maneira também como você está assimilando toda essa alimentação. Pessoal, aproveitando aqui um assunto, mudando um pouquinho aqui de assunto, a gente falou aqui de alimentação, quero fazer uma ressalva sobre exercício, né? E essa visão de que quanto mais exercício, mais eu posso perder peso, mais eu posso emagrecer, né? É claro, gasto energético, ele será maior durante o exercício físico, mas a gente não pode esquecer da diferença de gasto energia, de exercício físico, aquele na academia, no clube, na piscina, aquele prescrito muito bem organizadinho, com atividade física, aquelas atividades que você faz ao longo do seu dia e que gastam energia. Estou falando isso pensando na segunda-feira, porque segunda-feira é um dia que aquela pessoa culpada do final de semana começa a fazer muito exercício durante a semana, né, durante a semana em si. Mas vamos pensar o seguinte.
Muitas vezes a pessoa, como é o meu caso, eu trabalho sentado, eu passo horas e horas sentado aqui no meu, ao longo do meu dia. Mas eu vou na academia direitinho todos os dias. Só que eu tenho de 1 a 2 horas de treino, geralmente 1 hora e meia, para o restante do dia que eu estou deitado ou que eu estou sentado. Ou seja, o meu dia como um todo, ele não tem um gasto energético tão elevado assim. Diferente, claro, um triatleta que tem um treino de manhã de 1 hora e meia, aí no final do dia tem mais 1 hora e meia de treino, né? Às vezes alguma fase do seu planejamento tem lá um treino na hora do almoço, aí é um gasto de energia muito grande por meio do exercício. Agora, muitas vezes aquela pessoa que tem uma rotina muito ativa, no sentido de trabalhar em pé, de realmente trabalhar num local que tenha muitas escadas, isso é super comum em restaurantes, hotéis, né? Tantas situações como essa, pode acontecer dessa pessoa ter até um gasto, né, de energia ao longo do dia maior do que eu que vou na academia com regularidade. Então isso faz uma grande diferença quando estamos falando aqui de gasto energético, e lembrando que isso é totalmente individual. Não adianta ficar só olhando lá para o reloginho, só olhando para a tela da esteira, da bicicleta, vai depender de biogênese mitocondrial, o quanto que essa pessoa é bem treinada. Então são N fatores que diferenciam o gasto de energia de cada pessoa no exercício físico, tá? Então eu também vejo essa preocupação com cálculos, aí vem o lado dos profissionais, de calcular exatamente o gasto de energia para elaborar uma ingestão calórica exata para aquele caso. Gente, isso é muito, mas muito aproximado, mas muito mesmo, mais do que vocês imaginam, né? Até o fator emocional também vai determinar naquele dia se vai gastar mais ou vai gastar menos no exercício, como que foi a noite de sono, como que está o sistema imune. Então pode ser que em algum momento no futuro, talvez até próximo, a gente não sabe, a gente tenha um chip implantado, que aí sim, por nanotecnologia, a gente tenha dados exatos com relação a tudo isso. Mas hoje, essa forma de mensuração de gasto energético, ela tem mais de um século, mais de um século que realmente tem essa visão simplista de quanto se gasta e quanto se consome, mas a conta não fecha, tá? A conta não fecha com relação a isso. Então nós temos que buscar muito mais uma visão até mais empírica e mais aproximada do que ficar preocupado só em cálculos exatos, porque esses cálculos estão longe de ser exatos, mesmo utilizando recursos possíveis em consultório, calorimetria indireta, entre outros, mesmo assim ainda se torna algo bem aproximado, porque cada dia o gasto seria de uma maneira diferente, né? Estou falando essas questões de gastos, né? Só para vocês tomarem um cuidado, de novo, que segunda-feira às vezes a pessoa começa a treinar mais. Ok, não tem problema, desde que você tenha também todos esses conceitos. Exemplo, vou acrescentar um aeróbico em jejum. Só que eu já acordo cedo, vou ter que acordar mais cedo ainda. Eu durmo 30h, acordo às 6h, eu vou ter que acordar 5h para fazer o aeróbico em jejum. Burrice. Porque você atrapalhar o seu sono para colocar uma atividade aeróbica, você está atrapalhando um fator mais importante até mesmo do que o exercício físico, acredite se quiser. Então o ideal não seria você diminuir ainda 1 hora de sono, seria você dar um jeito para aumentar 1 hora de sono e você ajustar a base da sua pirâmide, que é o sono, que é o regulador do seu apetite, regulador do seu sistema imune, que vai te auxiliar na recuperação para você melhorar seu tônus, ganhar massa muscular. Então é um erro também muito, muito comum. Outro erro, muitas vezes você aumenta o seu exercício físico de tal forma que você passa o resto do dia prostrado no sofá. Então também não teria essa tanta vantagem assim, porque é algo que pouca gente pensa. Vamos imaginar alguém que tem um treino muito intenso. Essa pessoa não tem muita energia ao longo do dia para fazer as suas demais tarefas. Ele fica, né, muito cansado. Eu lembro, há anos atrás, quando eu tinha um treino muito mais forte do que o que eu tenho hoje, né, onde aqueles treinos realmente, muitas vezes no meio do treino tinha que parar para vomitar, principalmente treino de perna, de tão intenso que era. Eu saía do treino, praticamente tinha acabado o meu dia, a não ser as atividades acadêmicas, né, e profissionais ali no sentido de sentado, né, mas eu tinha preguiça até para levantar para pegar um copo de água, de tão pesado que era aquele treino, de tanto que ele me exigia. Isso acontece em endurance, na própria musculação, no crossfit. Quando a pessoa faz um treino extremamente pesado, o restante do seu dia ela vira um modo econômico.
Nossa, eu preciso, né, descansar, eu preciso gastar o mínimo de energia. Nossa, não vou andar 3 quadras, não, eu vou pegar o carro. Né? Quem treina pesado aqui me entende bem nessa situação. Então, no total do dia, na hora do exercício, ela gastou muito, mas ela virou um modo econômico nas outras horas do seu dia. Então, o total não vai ser um gasto energético tão grande assim. Então, realmente, o emagrecimento por meio exclusivamente do exercício, ele é complicado, porque nós temos ali uma capacidade energética bem engessada, onde a gente precisa determinar. Ó, eu vou pegar, vamos imaginar aqui, eu vou chutar um número, tá, pessoal? Não tem nada a ver com o que eu vou falar. 100 unidades energéticas, eu acordo com 100 unidades energéticas, mas eu despendi 70 unidades energéticas no exercício, me sobra 30 para o dia, para o restante do dia. Então, o restante do dia vai ser bem em modo econômico. Ao passo que aquela pessoa que não teve um treino intenso, ela vai para lá, vai para cá, e tem uma rotina mais agitada ao longo do seu dia e tal. E com isso, acaba às vezes até equilibrando com alguém que tem um treino muito intenso. Né? Não sei se deu para entender bem isso, mas para resumir, que é uma forma muito didática, né? Acredito que foi, há essa questão de que emagrecimento só com exercício é complicado, precisa de uma... Eu tenho evitado falar restrição calórica, porque as pessoas têm uma visão de restrição como passar fome, passar dificuldade e tal. Uma adequação nutricional, uma equalização entre os alimentos ao longo do seu dia. Então, uma boa alimentação com o exercício, aí sim você consegue. E o exercício físico em si, ele ajuda muito mais até a modelar o seu corpo do que no sentido de acabar com a gordura. Por isso a importância da musculação sempre presente também, associada a uma outra atividade aeróbica que você goste, né? Eu gosto de jogar tênis, mas faz musculação também. Eu gosto de jogar futebol, mas faz a musculação também. Então sempre essa adequação acaba sendo muito importante. E para finalizar aqui nosso bate-papo, um erro também muito comum na segunda-feira, especialmente quando a gente teve um feriado, né, nos dias anteriores, é aquela visão de apertar o trabalho, que eu já falei, né, de comer pouco, muito exercício, que lá por quinta ou sexta-feira, aquela pessoa já está se sentindo, né, está impossível de manter essa rotina e volta para a lambança anterior. Então, tudo isso acaba gerando essa insatisfação, essa dificuldade com resultados. Está aqui a minha querida amiga Carmen, né? A Carmen recentemente estava lá nos Estados Unidos e tenho certeza que a Carmen, como há tantos anos que eu a conheço, ela gosta de uma cervejinha, com certeza ela bebeu cervejinha, com certeza ela comeu suas porçõezinhas que gosta, voltou de viagem, voltou para a rotina, ela não vai perder o físico que ela tem, que é fenomenal. Ela, teoricamente, não havia ainda depois que ela voltou de viagem, mas teoricamente deve ter ganho um pouco de retenção, um pouquinho de gordura, que ao longo ali de 7, 10, 15 dias, já manda embora e ok, né? É ok. Então, controle alimentar, igual a Adri Souza. As finais de semana é prejudicial dar uma relaxada na dieta? Depende. Você tem controle sobre isso? Você tem informação nutricional? Foi muita cerveja, Carmen? Você tem uma educação nutricional? Quando eu falo isso, é conhecimento mesmo, educação nutricional, conhecimento sobre nutrientes, conhecimento sobre como você se alimenta corretamente. Se você não tem isso, aí sim buscar um nutricionista para estar te ensinando. Então, adequação nutricional depois de um final de semana de excesso, depois de uma viagem de excesso, e muitas vezes também acontece de viajarmos, de termos ali finais de semana onde não tiveram excessos. Ok, né? Então isso também pode estar se adequando. A Glaucia quer uma dica de pré-treino, né, Glaucia? Glaucia, o pré-treino de amanhã começa no seu pós-treino de hoje. Não adianta fazer uma refeição apenas adequada antes do seu treino. Aí o que nós poderíamos pensar é numa adequação da refeição anterior ao treino em si. Que informação que você tem? Aí entra a educação nutricional. Nós precisamos de 4 a 6 horas para a síntese total de glicogênio. Então, se o seu treino é intenso para valer, você precisaria de um pouco mais de alimentos fontes de carboidrato, não apenas uma, mas em duas refeições antes do seu treino. Mas isso para quem realmente treina muito forte. No meu caso,
O meu treino é às 11 da manhã, às 9 horas, está na hora agora, inclusive. Eu faço uma panqueca, adoro ovos, aveia, banana. Esse é o meu pré-treino 2 horas antes. Se fosse meu treino um pouco mais próximo, eu buscaria até uma alimentação um pouco mais leve, né? Tomaria mais cuidado com fibras, né? Tomaria mais cuidado ali com o volume alimentar. Agora, essa questão de agora eu vejo, né? É goiabada, é doce de leite, é geleia, ou então tem aquela visão da batata doce, né? Tudo isso é possível, depende do contexto com quem é inserido e o que você gosta, o que você tem de prazer em estar utilizando na alimentação. Não adianta um determinado alimento ser perfeito. Dou aqui o meu exemplo, batata doce. Batata doce 2 horas antes do treino seria uma perfeição, nutricionalmente falando, mas eu não gosto da bendita da batata doce, então eu não como, porque isso não vai me trazer adesão. Se eu fosse comer algo nesse sentido, com uma visão mais de alimento, e é o que eu algumas vezes eu até faço, eu gosto de arroz. Eu gosto, não é que o arroz é melhor, eu gosto. Vou imaginar que eu gostasse de doce, né? Eu poderia pensar dentro de um treino intenso que mereça isso, posso pensar na utilização de algo doce, um mel, né? Alguma geleia, alguma coisa nesse sentido. Então, não tem um pré-treino adequado, é perfeito o que para todo mundo. O que existe, de novo, o seu pré-treino de amanhã começa no pós-treino de hoje. Não adianta você fazer uma lambança hoje e amanhã, antes do treino, você vai lá e pega batata doce. Não, né? Não é isso que vai realmente te auxiliar nesse sentido, né? Aqui a última perguntinha aqui, pessoal, né? Sobre aqui, cadê? Aqui que eu achei interessante. O que eu acho do jejum de 12 horas todos os dias? Depende do contexto, né? Agora, isso vem muito da nutrologia, essa visão como se fosse medicamento. Jejum 12 horas, como se fosse toma Tilenol uma vez por dia. Não, não é bem assim, né? Agora, se você desejasse fazer realmente um jejum, né, que pelo menos fizesse no período noturno, pensando aqui na nossa crononutrição. Por exemplo, vamos imaginar que 12 horas você fazer a última refeição do dia às 19 e a primeira às 7 da manhã, imaginando que você acordasse aqui por volta das 6h30, 7 horas aí, até encaixa. Mas se você treinar à noite, já dá noce, já não encaixa, porque jejum de manhã é algo que vai muito contra a nossa cronobiologia, né? Aí realmente não vejo vantagem alguma de você não comer naquele momento onde nós temos a nossa melhor sensibilidade insulínica, onde o nosso metabolismo está mais propício para a alimentação. Isso não sou eu que estou falando, isso é nosso processo evolutivo, né? A gente não está apto para metabolizar um prato de macarrão gigantesco meia-noite. Mas se você treinou das 10 às 11, até que você consegue adequar isso, né? Mas não uma pessoa sedentária ali nessa situação, né? Aqui joga bola 6 horas da manhã, acordando 5h30, ele pode comer banana com aveia ou vai atrapalhar se ele passar mal? Usa a farinha de aveia, que é sem a casca, né? Tem menos fibra, mas aí isso é legal. Fala para ele bater um shake de whey também, um whey com essa banana, com farinha de aveia, farinha de arroz. Pode ser mais interessante para ele, tá? Agora, então, aqui até a Maju falou, você deveria ciclar, não fazer jejum todos os dias. Depende, Maju. Porque, aqui a Alessandra comentou, para de comer às 19 e voltar às 7. Agora, se você, vamos imaginar que você treina de manhã, ou você treina até o final da tarde, treina até 17 horas, chega em casa, faz alguma refeição às 19, aí ok, né? Só que o que não pode também, pessoal, é ficar olhando o relógio, né? Nossa, deu 19h01, bom, não posso mais comer. Gente, aproximadamente, não fiquem bitolados, né? Nessas coisas, tudo que bitola não vai dar certo, tem que ser algo leve. Então, eu vejo até a possibilidade de ser assim todos os dias, tá? Dentro aqui desse contexto, onde não tenha treino à noite. Ou um treino logo ao acordar também seria complicado, você não teria reserva de glicogênio. Só que, como estamos falando aqui da questão da cronobiologia, aí nós estamos falando questão de evolução, de pensando aqui no nosso organismo como um todo e tal. Isso funciona muito bem quando estamos falando de você se manter saudável e também evitando um sobrepeso, obesidade, técnicas de emagrecimento.
Agora, dentro do nosso processo evolutivo, em nenhum momento a gente se pensou em ser fisiculturista. Então, quando alguém deseja ganhar massa muscular, eu já aconselharia mais uma refeição ali, mais próximo de dormir. Claro, uma refeição mais leve, se não tiver treino nem logo cedo no dia seguinte, nem à noite, uma ingestão de carboidratos mais moderada, pode ser até o famoso shake antes de dormir e tal. Então, só dando esse contexto, Alessandra, que depende daquilo que você deseja, né? Se você está satisfeita com a sua composição corporal ou não deseja aumentar a massa muscular, só tonificação, você pode encaixar isso muito bem. Quer uma curiosidade? Eu gosto muito dessa estratégia, né? A minha última refeição geralmente é por volta das 20, só quando bate uma fome lá pelas 10 e pouquinho, eu tomo um shake, alguma coisa assim, mas tem muitos dias que eu paro de comer por volta das 19 horas, 19h30, para voltar a comer apenas no dia seguinte. Ah, é porque eu faço uma estratégia? Não, porque eu me sinto bem assim e eu não estou preocupado em ficar aumentando mais a minha massa muscular, mas também eu já tive muito mais massa muscular do que eu tenho hoje. Eu treino desde 12 anos de idade de musculação, então tenho uma memória muscular muito enraizada. Agora, se eu desejasse ganhar massa muscular, eu já não faria isso. Eu sempre colocaria mais uma refeição antes de dormir. Você vê que não tem regra, né? A gente precisa ter o conhecimento. A partir do conhecimento, a gente vai adequando, no caso do profissional, para cada paciente, e no caso de cada um de nós, temos que pensar também na nossa rotina, né? Para ir adequando ou não cada fator e não ficar buscando estratégias, né, nesse sentido de achar que uma é melhor do que a outra. Tá ótimo então, pessoal, deixa eu lá fazer minha refeição pré-treino, senão eu vou perder aqui meu time aqui do meu treino, deve ter que comer em cima do treino, vai virar uma lambança. Mas tá joia então, pessoal, né? Vamos aqui batendo sempre um papo, trazendo aqui alguns assuntos específicos, mas eu confesso, de todos os assuntos que eu trago para vocês, eu posso amanhã falar sobre um determinado suplemento e tal, que é também muito importante, mas nada é tão importante quanto essa visão de um equilíbrio nutricional, que entra muito mais as questões até de fora, né, do que está além do seu prato, do que realmente a contagem de carboidrato, proteína, lipídio. Essa parte técnica é muito fácil, é muito simples. O difícil é o que está em volta. É igual quando a gente vai estudar bioquímica, fisiologia, o corpo humano como um todo. Daqui para baixo é moleza. Daqui para baixo é fácil, o problema é daqui para cima, essa pecinha que colocam em cima do corpo, isso aqui que complica tudo, né? Porque tem dia que tá feliz, tem dia que tá triste, tem dia que tá motivado, tem dia que tá desanimado, isso, essa pecinha aqui que complica a nossa vida, na nossa rotina diária. O restante aqui é papum, é mais fácil da gente ter esse equilíbrio. Obrigado, pessoal, ótimo dia para todos.